que eles têm. Vocês enxergam a minha tela? Sim. E a minha voz tá ok? Porque às okay. vezes o microfone falha. Tá, qualquer coisa me avisa que eu tiro o microfone. Ok. Vou passar aqui. Quer dar mais um tempinho ou não, tu já quer começar? É, podemos dar mais uns minutinhos, eu só tô vendo que eu não tô conseguindo. Tranquilo. Eu não tô conseguindo passar os slides aqui, não sei o que tá acontecendo. Agora foi. Ah, tu tinha me trancado. Não, eu te botei até como anfitriã. Vamos ver se vai dar agora. Trancou de novo? Agora tá paralisado, huh? Ah, tá. Tá bem, não. Só pra gente, só pra eu. Tá. Quando tu achar, a gente começa, Diane. Fica à vontade. Vou apresentar, então, Ana, e daí já vou dar as orientações para eles sobre os e-mails para o certificado, tá? Então, boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos nesse nosso encontro de hoje. Hoje, então, nós vamos ter a doutora Ana Carolina Peçanha conversando com a Teasing Wisely Brasil. Ela é gestora das UTIs do Hospital Independência, médica intensivista. Participa também como membro do Núcleo de Avaliação de Tecnologia do Hospital Clínicas de Porto Alegre
e é membro da iniciativa, então, Teasing Wisely aqui no Brasil. Para vocês que estão participando da live, eu solicito que deixem os e-mails de vocês no chat, e aí após, então, a conclusão da palestra, 24, 48 horas após, vocês vão estar recebendo certificados de participação no e-mail de vocês. Então, agora eu passo a palavra para a doutora Ana Carolina e bom evento a todos. Obrigada, Diane, pela apresentação. Além de tudo, eu sou amante da medicina baseada em evidências, né? Então, isso tem trilhado o meu caminho profissional aí nos últimos anos. E fui convidada a compor essa iniciativa junto com outros colegas em função do meu interesse pela área. Eu gosto bastante de fazer leitura crítica de evidência, da gente usar o que é certo da melhor maneira possível. Eu queria só pedir atenção de deixar quem entrar, deixar o microfone de repente fechado, né? E se quiser me interromper a qualquer momento para fazer alguma pergunta, fica à vontade, tá? Bom, não consigo progredir o slide, Diane. Acho que você vai ter que me liberar aí. A senhora está liberada. Provavelmente seja um problema no computador. A senhora precisa ficar na página do PowerPoint, não na do Zoom. Mas é onde eu tô. Estranho. Eu tinha conseguido antes. Na verdade, está tudo meio trancado aqui agora. Eu nem consigo sair de onde eu tô. Tá. Agora Bom, foi, ó. agora eu consegui vazar. Isso, mas vamos ver se eu vou conseguir. Agora sim, beleza. Ok. Bom. Então, assim, esse é uma fala que apareceu numa reportagem e que é muito utilizada, quando a gente comenta sobre alocação prudente de recursos escassos, né? Então, esse autor, que é um médico, ele fala que, como médico, ele tem muito mais preocupação em fazer muito pouco do que fazer demais. E isso é uma fala corrente, né? Ah, melhor pecar pelo excesso, né? Não, é melhor fazer demais do que fazer de menos. Isso, os leigos e os médicos compartilham isso. Diane, será que tu consegue só controlar os sons aí? Porque senão eu Consigo posso sim, me acho que atrapalhar alguém entrou agora. Eu vou... aqui. Obrigada. A gente tem que E daí tranca a minha apresentação. Eu já ativei os mudos aqui, Ana. Agora tá passando. Perfeito. Deixa eu ver. Perfeito. Então, tá. Bom, a gente observa no sistema de saúde de todos os mais variados países que existe uma alocação não balanceada, tanto de recursos como de força de trabalho. De maneira em que a gente tem um uso excessivo de recursos, que a gente chama em inglês de overuse, e um recurso insuficiente de recursos ao mesmo tempo, que a gente chama de underuse. Então, a gente tem ali na figura acima, né, um hospital com muitos recursos, muitos médicos, muitos profissionais, atendendo um pequeno número de pessoas, muitas vezes nem tão doentes assim. E abaixo ali, uma situação ali de avaliação, de screening, em que a gente observa a total carência de recursos e provavelmente a dificuldade de acesso ao sistema de saúde da maioria dessas pessoas. Essa situação de overuse e de underuse, ela coexiste dentro de um mesmo país, dentro de uma mesma cidade e às vezes dentro de um mesmo hospital. Então, hoje, no nosso sistema de saúde, que é um sistema público e complementar, um sistema misto, a gente com certeza se depara com essa situação concomitantemente. Não está passando meu slide? Agora sim. Bom, o que seria, então, quando a gente fala em saúde de alto valor ou cuidado de alto valor?
Isso não tem absolutamente nada a ver com dinheiro, não tem nada a ver com custo, nada a ver com finanças. Na verdade, toda vez que a gente provê serviços médicos que são que têm maior probabilidade de causar dano do que real benefício, a gente vai chamar isso de cuidado de baixo valor. De maneira que as coisas tendem a ter um cuidado de alto valor quando elas são muito efetivas e causam muito menos dano. Ou seja, quando a relação benefício-risco é bem alta. A maioria dos tratamentos, avaliações, procedimentos terapêuticos e diagnósticos de saúde, elas ficam numa zona cinza, que a gente não consegue definir bem. Ah, é de alto valor ou é de baixo valor? A questão é que justamente essa zona cinza, quando a gente começa a deformar a indicação, a gente tende a transformar aquela intervenção como de baixo valor. E quando é que a gente deforma uma indicação? Quando a gente tem uma zona cinza de uma intervenção que teria benefício para um determinado grupo de pacientes, a gente extrapola aquela indicação para um determinado grupo de pacientes ou para uma outra doença. Toda vez que a gente faz essa deformação, isso se chama indication creep, a gente tende a transformar um cuidado que fica nessa zona cinza nebulosa como um cuidado de baixo valor. Então, de maneira que o cuidado de baixo valor é esse na qual as evidências sugerem que o paciente vai ter pouco ou nenhum benefício e um dano excessivo. O que, que a gente vê, assim, né? Os custos com saúde e a qualidade e os serviços e todo atendimento vem acontecendo ao longo dos anos, mas isso acontece às custas de muito dinheiro, de muita demanda, e isso é progressivo com o passar dos anos. Cuidar de pessoas tem custado muito mais caro, isso tem participação da complexidade dos cuidados e não necessariamente está se traduzindo em benefício com a mesma proporção. Deixa eu ver, trancou. Tudo bem, Diane? Trancou meu slide aqui. Não, Ana, cada vez que entra alguém, ele está trancando. É por isso que tu não consegue. Aí tu dá um tempinho e tenta passar que vai. Tá, então vamos tentar de novo aqui. Tem a impressão de que não está entrando ninguém e está... Eu vou fazer assim, eu vou te passar como anfitriã para ver se fica mais fácil. E aí depois tu sobe... Tá, porque tu fica trancando, né? Para mim poder ir gerenciando as pessoas. Tá. Tá? Já te passei como anfitriã agora. Eu vou ter que reiniciar alguma coisa aqui, Diane, porque está tudo trancado. Não tem problema. Não consigo. Eu não estou conseguindo nem sair da tela aqui para poder passar os meus slides. Que estranho isso. Bom, vou reiniciar. Acho que dá tempo do pessoal entrar. Ele tá. Só explica o que está acontecendo aí, se alguém entrar no meio do caminho. Ana, tu consegue me passar como anfitriã? Porque agora eu perdi não total... Não consigo nem mexer. Não consigo nem mexer assim, aqui. Eu vou sair da sala também, porque eu não tenho mais controle. E a gente pede para as pessoas entrarem novamente. No mesmo link. É, porque senão a gente vai perder elas, exatamente. Agora tu fechando, tu consegue, Ana? Agora, aparentemente, tá tudo ok. Tá.
Então, se tu tenta me tornar co-anfitriã, talvez o teu slide esteja pesado. Vamos dar uma tentada de novo. Eu acho que tu já tá como anfitriã. Tá, ok. Então, eu fico na sala, se tu precisar reiniciar, e aí eu vou gerenciando o que está entrando. É, não consigo compartilhar minha tela. Tá, então vamos de novo. Eu vou botar aqui para todos. Tenta agora, Ana. Acho que agora sim. Vamos lá, então. Tá bem o problema. Vamos ver se eu consigo agora saindo. É que dei tranco o meu slide. Não está funcionando. Tranco o meu slide, que não consigo passar adiante de novo. É algum problema Como no é que a gente fez com o Castilho, que deu tão certo? O Castilhos a gente estava da mesma maneira. Provavelmente teu arquivo esteja bem carregado. Ah, é possível, tem bastante imagem. É, provavelmente. Mas mesmo assim, né? Sim. Vamos tentar de novo, então. Agora passou, vamos ver de novo. Vamos devagarinho, então. Bom, o que a gente tem de literatura aqui, ó? Isso aqui é uma avaliação sobre medicina baseada em evidências, realizada em 2011. E um dos achados, isso aqui foi realizado no Reino Unido, né? Que é caracterizado por ter um sistema de saúde público e bastante racional. A gente observa, então, que 51% dos 3 mil tratamentos mais comuns empregados no Reino Unido tem efetividade desconhecida. E isso é bastante alarmante. E as razões principais, isso no Canadá foi realizado um inquérito para médicos, né? As razões principais pelas quais os médicos solicitavam testes ou procedimentos desnecessários estão aqui. Tem médico norte-americano também, eles tentaram comparar ali o estilo, né? Que são sistemas de saúde diferentes. E a gente vê ali que medicina defensiva era uma das justificativas mais empregadas pelos médicos com relação à solicitação de testes e procedimentos desnecessários. Alguns alegavam segurança, alguns colocavam a culpa nos pacientes, que eles insistiam em exames, outros falavam de falta de tempo, e outros, e principalmente os canadenses, trouxeram a justificativa da remuneração fee-for-service, que é um estilo de remuneração que a gente observa no nosso sistema de saúde complementar, né? A gente vai consultar com o médico, ele indica o procedimento, muitas vezes ele faz o procedimento e ele é remunerado para isso. Então, esse sistema em alça fechada, e aqui eu não estou levando em consideração que o médico é mal intencionado em fazer essa indicação, pelo contrário, às vezes é até um viés do especialista, mas, enfim, esse sistema em alça fechada também favorece a solicitação de testes e procedimentos desnecessários. Um exemplo que eu gosto de trazer muito quando eu falo em excesso, em overuse de procedimentos, é o parto cesárea, né? Então, aqui tem um dado de 2005 que foi publicado na Folha de São Paulo, e o Brasil é campeão em cesarianas, o percentual de cesarianas em relação ao número total de partos, e aí, inclusive, superando os dados norte-americanos. O recomendado no Brasil seria de 30%, de acordo com a OMS, a gente tem uma taxa aí de mais da metade. Quando a gente separe, agora vamos ver, trancou de novo, vamos tentar de novo.
Quando a gente separa sistema de saúde complementar e sistema de saúde público, a gente tem uma diferença muito mais gritante. Eu estou tentando só passar o slide porque está trancado. Não sei se está carregando. Ainda me escutam? Diane, me escuta? Sim, tudo certo. Tá, estou só tentando passar o slide aqui, a gente não está conseguindo. Bem, quando a gente olha aqui rede privada, a gente observa que 84% das cesáreas da rede privada, das partos em rede privada, são através de cesárea. Ao passo que na rede pública, a gente ainda tem uma predominância, a gente ainda tem um valor acima do recomendado pela OMS, mas é bem menor. Isso é bastante sintomático, né? Isso fala bastante sobre a alocação de tratamento dentro do nosso sistema de saúde, reforçando aquela questão de que o overuse e o underuse predominam dentro do mesmo sistema. Estou tentando passar o slide aqui, vamos ver se está carregando. Carrega bem devagarinho aqui, tá? Então, isso aqui só, na verdade, um levantamento já do IBGE, mostrando que o número de cesarianas ele é proporcional à renda familiar. Outra coisa que é bem solicitada e que volta e meia alguém me pergunta no corredor, né? Ah, doutora, meu resultado da vitamina D deu isso, o que, que eu faço? Né? Então, aqui é uma reportagem bem interessante, falando sobre a explosão de solicitação de teste de vitamina D e que, na vasta maioria dos casos, é um desperdício de dinheiro. E aqui a gente tem uma atualização publicada em 2016, mostrando que, muito provavelmente, nenhum de nós, e eu me incluo nesse bolo, né, para os pais que tivemos solicitação de dosagem de vitamina D, teve uma indicação bem adequada com relação a isso. Outra coisa importante é, e isso é bastante comum nos hospitais, eu não sei se a Mari está me escutando, mas é o BNP, né? Esse exame ele ficou famoso depois de uma publicação no Annals of Internal Medicine, mostrando que o BNP conseguia discriminar diagnóstico de entre diagnóstico de insuficiência cardíaca descompensada e DPOC exacerbada na sala de emergência. E a partir daí, então, houve uma adoção imediata desse exame laboratorial para todos os pacientes que chegavam com dispneia na emergência. O fato é que, se a gente vai olhar desfecho hospitalar, o que, que acontece com esse paciente que tem o seu tratamento com base, balizado pelo BNP, não há diferença nenhuma. Eles não deixam de receber diurético, corticoide ou antibiótico, e isso não diminui o tempo de permanência hospitalar. Então, embora ele passe a sensação de a gente poder discriminar um pouco melhor o diagnóstico, para o paciente, que é a via final comum do nosso atendimento, não existe nenhuma diferença. Mas, com certeza, para o sistema de saúde, a solicitação desse exame, que é bem cara, faz muita diferença. Então, o que a gente tem é isso, né? Muitas pessoas fazendo exames desnecessários, muitos médicos solicitando exames desnecessários, que não trazem benefícios para os pacientes e incrementam muito os custos do sistema de saúde. Uma das barreiras para a gente melhorar essa questão, que é bem apontada em várias iniciativas mundo afora, é justamente a pesquisa, tanto a pesquisa básica como a pesquisa clínica. E hoje a gente observa o que a gente chama de gap 10-90. Significa que 90%, isso é antes da pandemia, né? A gente tem um cenário ímpar agora, a partir de 2020, tem outros problemas com relação à pesquisa, mas até 2018, que é quando esse jornal, esse artigo foi publicado, a gente observava que 90% de todas as pesquisas no mundo abordavam apenas 10% das doenças, sendo que a maioria dessas doenças, então, que são tão estudadas pelos pesquisadores, a maioria dessas doenças acomete pequeno número de pessoas, em geral em países bem desenvolvidos, ricos e, enfim, traduzindo, basicamente para tratamento de câncer mesmo, né? Para doenças raras,
de mau prognóstico e desenvolvendo terapias muito custosas que a maioria dos países não teria, com as quais a maioria dos países não teria condições de arcar. Vamos ver se melhora a questão do meu slide aqui, que não passou. Já falei bastante. Cada 5 segundos eu vou tentando passar. Estranho só que não corta a minha transmissão, né? Deixa eu ver, Janice, consegue fechar o meu compartilhamento, de repente, para ver se eu consigo melhorar isso? Deixa eu ver. Por isso, a gente ficar interrompendo muito, vai demorar demais isso aqui. O pessoal vai dormir. Eu consigo só sair da tela cheia, mas eu acho que eu não consigo interromper o teu compartilhamento. Ó, agora eu consegui sair. Tá. Vamos ver aqui se eu fechar as minhas várias telas, não melhora um pouco. Vamos tentar de novo, então. Bom, e o que a gente observa, então, é uma expansão gigantesca de definições de doenças, de estados pré-doenças. Então, hoje em dia, todo mundo parece que tem um diagnóstico, né? E isso gera muitos tratamentos, muitos exames, muitas intervenções. A gente tem ainda a influência da indústria farmacêutica sobre a escrita de diretrizes médicas. Sistemas computadorizados facilitam muitas solicitações, né? Só a gente dá um clique, a gente já começa a prescrever mais exames, tem os lotes de exames. E a gente tem o grande problema do pensamento médico. Isso só recentemente vem sendo abordado nas escolas de medicina. Então, a gente tem alguns vieses, nós médicos, quando a gente vai abordar algumas condições de saúde. A gente tem esse viés de heurística disponível. E um exemplo clássico é a maneira como um ortopedista encara uma dor torácica e como um cardiologista encara uma dor torácica. Provavelmente, o primeiro diagnóstico que vem à mente difere entre esses dois especialistas. Tem a questão da heurística por representatividade. Se a gente é cardiologista, a gente tende a pensar que uma dor torácica é síndrome coronariana aguda, mesmo num paciente jovem, sem fatores de risco. Tem a questão do viés de confirmação, que a gente vai buscando exames diagnósticos e procedimentos terapêuticos, muitas vezes, que confirmem a nossa ideia inicial. Tem o viés de comissão, que a gente tenta evitar a todo custo, então, no sentido de que a gente procura sempre fazer mais do que fazer mesmo. E a questão do reducionismo, que muitas vezes a gente negligencia a complexidade dos estados de saúde e tenta colocar tudo dentro de uma única doença, dentro de uma única condição. E esse exemplo é muito interessante e é uma reportagem que foi publicada no The Wall Street Journal, no qual esse especialista em aviação traz uma notícia bombástica, que os coletes salva-vidas dos aviões nunca salvaram nenhuma vida em nenhum acidente aéreo, e que provavelmente é um dispositivo absolutamente inútil. E daí, no final, a âncora do jornal fala: tá bem, mas eu não entraria num avião no qual a aeromoça dissesse: ó, essa aeronave não tem colete salva-vidas, então se a gente tiver algum problema, não vai ter colete salva-vidas. E vocês entrariam? Essa é a pergunta que eu faço.
E daí, sempre quando eu falo isso, alguém diz: não, mas naquele incidente do Rio Hudson, que o piloto foi lá e fez um pouso no Rio Hudson, pô, como assim? Os coletes salva-vidas foram essenciais naquela situação. E foi muito interessante, porque tem um filme agora, né, com o Tom Hanks, a esse respeito, e no filme fica muito claro que menos da metade dos pacientes usou os coletes salva-vidas. Muitos usaram inadequadamente coletes salva-vidas e alguns que usaram resolveram se atirar no mar, e como era inverno, no mar não, no rio, né? E como era inverno em Nova York, eles quase tiveram problemas com hipotermia. Tiveram que ser resgatados às pressas porque eles estavam congelando naquele rio congelado no pleno inverno de Nova York. Então, nesse caso, a presença do colete salva-vidas, além de não ter ajudado ninguém, quase que piorou o cenário todo, né? E outro exemplo de colete salva-vidas agora, da nosso momento, é esse tapete sanitário, né, para evitar Covid, que tem em alguns estabelecimentos, que só serve para manchar as roupas da gente, e o bom e velho termômetro infravermelho para entrada nos shoppings, nos supermercados, né? Que são dispositivos que só geram segurança perceptível, mas na prática não trazem nenhum benefício centrado na gente mesmo, que é, no caso desses dispositivos aí, desses slides, que é diminuir o contágio, diminuir a possibilidade de transmissão do coronavírus. Então, tudo que a gente faz de procedimentos diagnósticos e terapêuticos em medicina tem esse ar de segurança perceptível, mas muitas vezes eles não têm o benefício centrado no paciente que a gente gostaria que tivesse. E o grande problema é que a gente não tem condições de dar conta disso agora do ponto de vista financeiro. E essa é uma estimativa canadense de que aproximadamente um em cada 3 dólares canadenses são desperdícios em saúde. Pelo menos 30% de tudo que é gasto no sistema de saúde não é necessário. E a gente sabe que com o envelhecimento da população e com o próprio aumento da complexidade médica, da complexidade dos serviços médicos como um todo, a gente tem necessidades infinitas, mas os recursos são finitos. A pandemia trouxe esse cenário na nossa cara. A gente provavelmente não tem condições de dar conta disso. E aqui, na verdade, é uma meia-culpa que nós médicos, acho que os enfermeiros menos, nós profissionais da saúde como um todo, desconhecemos os custos das coisas que a gente indica. Né? Eu estou falando muito de médico, porque eu me sinto à vontade, eu sou médico, eu posso falar da minha classe, mas a gente tem todos os profissionais da saúde que indicam e que realizam procedimentos, e a gente não sabe quanto que está custando isso, né? De maneira em que a gente erra para menos de 50%, até para mais de 50%, chegando a 200% na maioria dos casos. A gente não sabe quanto que custam as coisas. E ali o percentual de erro ali, que foi documentado por pelo menos 13 estudos, que chega ali a 200%, tá? E aqui um estudo bem interessante, mostrando que quando a gente tem muito leito de UTI disponível, a gente tende a aumentar procedimentos diagnósticos terapêuticos, a gente aumenta o custo das internações de uma maneira geral, sem um grande benefício para os pacientes. E aqui foram estudadas 4 condições de saúde: cetoacidose diabética, embolia pulmonar, sangramento digestivo alto e insuficiência cardíaca congestiva. Quando havia grande disponibilidade de leitos, os pacientes eram manejados na UTI, e nesse cenário os custos aumentavam bastante, devido ao aumento de intervenções, que é própria do cenário da UTI, sem um benefício observado centrado dentro do paciente, mostrando então, mais uma vez, um excesso de uso, um overuso de saúde. Esse aqui é um levantamento que é realizado pelo Sistema Médico do Estado de Washington, nos Estados Unidos, foi publicado em 2019, e o mais interessante é que ele traz os tratamentos de baixo valor, os top 10 tratamentos de baixo valor e os custos associados. E é meio chocante essa lista, mas dá para a gente olhar ali, por exemplo, avaliação cardiológica anual com eletrocardiograma ou ergometria em pacientes de baixo risco, né? Mais de 1.700.000 pacientes foram submetidos a esse procedimento diagnóstico com um custo gigantesco. Por exemplo, dar opiáceos para dor lombar,
A gente tem ali, ó, antibióticos para infecções do trato respiratório ou otite. Exames pré-operatórios em pacientes de baixo risco, ou que iam ser submetidos a cirurgias de baixo risco também. A dosagem de PSA, avaliação, exames oculares para quem tinha alguma queixa ocular. Ali, exames de vitamina D, dosagem de vitamina D, né? Avaliação de deficiência de vitamina D, exames de check-up em geral, né? E o uso de esteroide não inflamatório para pacientes com problemas de saúde, como hipertensão, insuficiência renal, insuficiência cardíaca. Então, são 10 situações em contextos de cuidado de baixo valor que impactam muito o sistema de saúde financeiramente. Então, a campanha Choosing Wisely, ela surgiu bem nesse sentido. É basicamente para combater o uso excessivo, o uso não indicado, que é aquele que tem maior potencial de causar dano do que benefício para o paciente. Não necessariamente está atrelado à terapia ser cara ou ela ser barata. Até porque a maioria das coisas que a gente faz em saúde, o custo individual não é muito alto. Só que, somados esses custos, acaba que o impacto financeiro é muito relevante. Então, embora a gente não consiga dissociar a parte monetária da campanha, o cerne é justamente usar o que é adequado para o paciente adequado, nem mais e nem menos. E as recomendações top 10 dessa campanha internacional são colocadas no site, até compartilhei o link ali no grupo da gestão. A gente pode ir falando devagarinho nas várias aulas que a gente vai ter aí a esse respeito, tá? Mas é justamente isso que a gente vem tentando implementar dentro do nosso hospital, tá? E aqui fala basicamente de uso excessivo de fármacos de pacientes internados, exames pré-operatórios de rotina para pacientes de baixo risco, uso de antibióticos para bacteriúria sintomática em pacientes idosos sem sintomas, o uso de sondas vesicais de demora para pacientes com incontinência ou por mera conveniência nossa, ou exames anuais de screening, de rastreamento de problemas cardíacos em pacientes com baixo risco, tá? Trancou de novo meu slide, mas é bom que fique nesse aí, porque é bem importante. Então, vocês podem ir lendo enquanto eu tento passar novamente. Bom, e aqui eu trago para vocês, então, a iniciativa da Critical Care Society, junto com a Choosing Wisely, que trouxe pelo 5 recomendações para nós intensivistas. Então, eu não teria como não puxar a brasa para o meu assado. E a primeira recomendação para nós intensivistas é justamente não solicitar exames regularmente, por exemplo, diariamente, que é uma praxe bem comum dentro das UTIs, que não seja em resposta a uma questão clínica específica, tá? Isso traz todo o comentário de que muitos exames diagnósticos em intervalos regulares, por exemplo, todos os dias, não mudam as nossas intervenções. Isso aumenta os custos de saúde, não beneficia os pacientes e pode, de fato, causar danos aos pacientes. Isso que a gente tem é um incremento, com o passar do tempo, de exames diagnósticos de baixo valor, que não trazem uma grande modificação nas nossas condutas. O que, que esses exames laboratoriais desnecessários causam? Desconforto para o paciente. Então, vou pedir uma gaza aqui para dar uma olhada. É ruim, né, ser submetido a uma gaza, então a gente tem que parar para pensar se realmente é necessário. Problema de exames laboratoriais. Resultados falsamente positivos. Eu, de novo, vou trazer o exame daquela gasometria, que às vezes a gente não consegue coletar direito, coleta uma gasovenosa, uma gasomista, não fecha direito com o que a gente está vendo, a gente precisa repetir aquela gasometria. Exames laboratoriais causam procedimentos desnecessários. Ah, veio uma leucocitose aqui, então vou pedir culturas, vou iniciar antibiótico, vou pedir mais exames de imagem. Será que precisa mesmo? A clínica do paciente é compatível com isso? Exames laboratoriais desnecessários causam anemia hospitalar. E esse estudo de prevalência, publicado em 2014, é super interessante, porque avalia umas UTIs baianas
e traz a prevalência de exames laboratoriais desnecessários e custos evitáveis em uma terapia em uma unidade de terapia intensiva. O que a gente vê aqui é que mesmo exames alterados, a gente tem ali provas hepáticas, eletrólitos, provas de coagulação, mesmo exames alterados não modificaram as condutas médicas. Então, isso é outra coisa para a gente pensar, né? O exame alterado, mas se vier uma alteração nesse exame, isso vai impactar no tratamento desse paciente, vai mudar a minha conduta, que vai gerar um benefício centrado no paciente. E outro achado bem interessante desse estudo, eu gosto sempre de mostrar, é que o dia da semana que invariavelmente teve mais solicitação de exames foi a segunda-feira. E isso é bem comum, né? Quem faz, eu não faço mais rotina, mas durante muitos anos fiz rotina na manhã de segunda-feira, a gente se apavora. Ai, meu Deus, o plantão não solicitou exames no final de semana inteiro, vou solicitar exames para todo mundo, vou fazer aquela bateria de exames para já começar bem a semana, né? Trancou de novo, vamos ver. Vê se tu consegue mexer para mim aí, Jean. Deu, consegui. Bom, e o que que a gente tem? Isso aqui foi um levantamento que a gente realizou no Hospital de Clínicas, tá? Em 2018, mostrando justamente isso, né? No Hospital de Clínicas, um hospital do ladinho da gente, hospital universitário, terciário, que tem muita ênfase na parte acadêmica, a gente observa um aumento de volume de exames exponencial ao longo dos anos. Isso vem acontecendo. E daí eu peguei um exemplo de lá, de um paciente aleatório, nem me lembro do caso, né? Mostrando justamente essa solicitação diária de exames. Alguns um pouquinho alterados, ali em vermelho, ele mostra o exame alterado, então uma ureia no limite superior da normalidade, acima do limite superior, mas que de fato não mudou em nada a conduta relacionada àquele exame, não mudou em nada para o paciente, aquele exame alterado, mas mesmo assim teve ali ao longo ali de 5 dias os mesmos tipos de exames solicitados diariamente, porque era um paciente de UTI. Os exames, se a gente for avaliar o custo individual, eles não são caros. Eles ficam ali na faixa de R$ 1. A gasometria no HI, a gente tem ali o painel de urgência, custa R$ 20, é um pouco mais caro, né, do que se a gente for pedir os exames individualmente, não é super caro em face a diversos outros procedimentos diagnósticos e terapêuticos de saúde que a gente tem. Se estima um impacto orçamentário de mais ou menos 5% dos exames laboratoriais em tudo que se faz em saúde. O problema é a cascata imensurável de procedimentos diagnósticos e terapêuticos que eles geram. Então, mesmo os exames que correspondem a mais ou menos 5% do orçamento do sistema de saúde, do orçamento do custo hospitalar de um paciente, de um dado paciente dentro do sistema de saúde, ele responde por pelo menos 60%, 70% da tomada de decisão. E isso gera uma cascata de exames, procedimentos, diagnósticos e terapêuticos que a gente nem consegue medir para ter uma ideia. Então, é muito importante, sim, a gente ter uma tomada de decisão muito racional sobre qual exame pedir. E isso aqui, a gente tem vários exames na literatura, eu não vou conseguir mostrar para vocês, vários exames, não, vários estudos na literatura, eu não vou conseguir mostrar todos, mas é justamente isso, assim, quando a gente tem pessoas envolvidas na saúde que tomam essa decisão de se educar mais, de pensar, de parar para pensar antes de pedir exames, né? E desenvolvem essas estratégias de educação, de auditoria, de trazer o feedback para as equipes e, num segundo momento, de restringir as solicitações, a gente invariavelmente consegue reduzir o número de exames solicitados sem nenhum impacto na assistência. E a principal barreira para a gente implementar isso, e isso é em todos os sistemas de saúde, em todos os países, em todos os cenários nos quais isso foi conduzido, é justamente o conhecimento insuficiente de custo. Por isso que a gente vem tentando aprimorar isso com o passar do tempo. As pessoas ainda têm muito medo de processo judicial, então tem aquela coisa de, ah, eu vou pedir exame para me defender, para me respaldar,
Isso é mais um exemplo de segurança perceptível, não é real. Existe a questão do medo da incerteza, então isso está diretamente ligado à educação médica, à formação que a gente recebe na faculdade. Existe uma cultura de pedir muitos exames e de ficar pelo excesso. E existe também a heterogeneidade de treinamento, e isso afeta todos os profissionais da saúde nos mais diferentes níveis. Para mim, o principal malefício da solicitação excessiva de exames é a anemia hospitalar. A gente tem, então, esse estudo antigo, publicado em 2005, já mostrando isso, que se a gente solicitar exames de rotina por 5 dias em sequência, a gente vai ter mais ou menos uma queda esperada do hematócrito de 2 pontos. E se a gente fizer essa rotina de exames por 10 dias, ou solicitar 3 sets de enzimas cardíacas, na época em que se pedia CPK-MB, CK, mioglobina, aquele monte de coisa, e mais avaliar as provas hepáticas com frequência, a gente vai ter uma queda do hematócrito em média, né, média ali de mais ou menos 4 pontos. Então, isso é bem relevante. No Clínicas, em 2018, a gente fez justamente essa campanha, tentando chamar atenção para o uso excessivo de exames laboratoriais. E aqui eu vou ler para vocês, eu não sei se todos vão conseguir enxergar, mas a gente tem ali em um dia, em geral, cada paciente necessita retirar cerca de 7 ml de sangue para realizar exames de bioquímica básica e hemograma. São cerca de 2.520 ml de sangue diariamente para exames de rotina no Hospital de Clínicas de Porto Alegre. Em um mês, isso equivale a 168 doações de sangue. Em um ano, isso equivale a 920 litros de sangue, ou 188 volemias sanguíneas totais, exclusivamente para exames de rotina, sem considerarmos sorologias e culturas. Exames de rotina do dia a dia. E aí, lá em 2018, a gente formulou essa campanha. Não solicite bioquímica básica, hemograma ou frações diariamente em pacientes hospitalizados com estabilidade clínica e laboratorial. Lembrando que mesmo exames alterados, na maioria das vezes, não geram modificações de condutas nossas. Trancou de novo o meu slide. Vamos ver. Vamos ver se tu me ajuda aí, Diane. Ana, eu acho que é um pouquinho de problema da internet. Estranho que meu vídeo não falha, né? É, às vezes diz instabilidade. Tudo bem, parou num slide interessante. Bom, e essa aqui é outra faceta da nossa campanha que a gente está fazendo no HI, em conjunto com o Hemocentro e o pessoal da bioquímica, que é justamente quando precisar transfundir sangue, então, que se dê uma unidade de cada vez. Isso se chama Single Unit Blood Approach, e é justamente parte da pergunta: por que das duas unidades se a gente pode dar apenas uma? E vem de vários estudos já demonstrando que quando a gente precisa transfundir um paciente que está estável, sem choque hemorrágico, então essa é a ressalva que a gente faz na nossa campanha dentro do hospital também, pacientes estáveis com anemia, utilizando ali o limiar de 7 gramas por decilitro na hemoglobina, podem tranquilamente receber uma unidade por vez, independentemente da hemoglobina de base. A gente costuma estimar que cada chá de cada unidade vai aumentar em 1 ponto a hemoglobina, né? Então, se o paciente tem 5 de hemoglobina, a gente pensa, ah, vou dar 2 unidades de uma vez para corrigir.
Na verdade, em primeiro lugar, não necessariamente a gente precisa corrigir para valores normais em paciente estável. E em segundo lugar, muitas vezes a gente se surpreende com o incremento que uma única bolsa de sangue pode produzir no hematócrito, na hemoglobina. Então, justamente essa campanha vem aliada à questão da solicitação racional de exames laboratoriais, que é um questionamento que a gente vem fazendo aí nos rounds todos os dias. Para quem não sabia, esse era um dos motivos, então. Estou tentando passar o meu slide, vamos ver. Engraçado que estava tão bem, achei que a gente tinha resolvido essa questão aí. Bom, e essa aqui também é outra campanha intra-hospitalar que a gente começou a desenvolver, que também é um problema abordado pela Choosing Wisely, que é o manejo inapropriado de pacientes com bacteriúria assintomática. O meu intuito não é mostrar essa revisão sistemática, mas fica aqui a referência. Quem quiser o estudo na íntegra pode me pedir, tá? Mas o que a gente observa é que dentro de um ambiente hospitalar, de acordo com essa revisão sistemática, a gente tem um tratamento, uma abordagem com antimicrobianos inapropriada em aproximadamente 45% dos casos de uroculturas positivas. Isso é muito frequente. Esse excesso de interpretação de achados, por exemplo, tem nitrito, por exemplo, tem piúria, por exemplo, veio um germe X na urocultura, né? Não, veio mais do que 10 mil nas 5 unidades formadoras de colônia. Esse tipo de interpretação, ela é falha, ela não corresponde a uma infecção verdadeira na maioria dos casos, isso precisa ser bem mais contextualizado, e leva a sobretratamentos, tratamentos inadvertidos. Essa é a nossa campanha, a gente já começou a disseminar aí faz um mês entre os médicos, né? Justamente trazendo essa oportunidade de melhoria, trazendo as recomendações das diretrizes internacionais, sugerindo fortemente que a solicitação de urocultura deva ocorrer em esses contextos bem estabelecidos que vocês receberam aí através dos devidos canais. A gente também, paralelamente a isso, a solicitação excessiva de exames, a gente disparou para vocês algumas campanhas sobre o uso racional de medicamentos, trazendo custo de paciente de ir na UTI só com medicamento. Isso não leva em consideração todos os outros procedimentos diagnósticos e terapêuticos e o próprio custo do recurso humano, que é o mais caro de todos. A gente teve um boom ali em março, o custo individual de cada paciente por dia foi bastante excessivo. A gente teve um descenso progressivo a partir de então e um pequeno aumento em junho. Então, é justamente para chamar a atenção do que a gente pode melhorar, né? Não, mas eu precisei fazer. Ok, precisou fazer, o paciente teve benefício, tranquilo. A gente não quer que o paciente fique desassistido. A gente só quer, então, quem está indicando e quem está fazendo, pare e pense. Outras iniciativas que a gente aborda dentro do nosso round multidisciplinar, que também é um dos pilares da campanha Choosing Wisely dentro da UTI, é sobre a sedação em pacientes em ventilação mecânica. Então, existe já uma recomendação, isso é uma recomendação internacional, está aliada a boas práticas, que os pacientes, salvo exceções, não devem ter sedação profunda. Então, a grande exceção hoje no nosso meio é o bloqueio neuromuscular. Mas se o paciente não precisa de bloqueio neuromuscular, a gente não consegue encontrar justificativa baseada em evidências para que esse paciente fique profundamente sedado. Tá? E a gente sabe que, muitas vezes, a justificativa que se ouve é: mas por que que eu vou tentar reduzir a sedação desse paciente se eu não estou pensando em tirar ele da ventilação, se ele não pode sair do ventilador hoje? A sedação, a otimização do nível sedanalgésico, não significa que o paciente vai ficar completamente sem sedação, mas a otimização, deixar ele com uma sedação mais superficial, está associada a menos tempo de ventilação mecânica, a menos tempo de UTI e a menos tempo de internação hospitalar. Então, isso é associado a boas práticas, a gente já tem literatura desde 2001, reforçando isso, e ainda é uma grande dificuldade que a gente vem enfrentando como classe,
né? Isso trazendo mais para a questão dos intensivistas mesmo. Estava tentando passar para mostrar o próximo slide, eu já estou acabando. Leva pelo menos esse martírio aí de trancar slide, acho que vai melhorar. Vamos ver se vai. Então, esse é um dos estudos, na verdade, o primeiro estudo foi publicado pelo John Kress em 2001, e esse é o segundo estudo também, o John Kress é o segundo autor, publicado no Lancet em 2008, que atrela a pausa diária de sedação com o teste de ventilação espontânea, mostrando que isso reduz tempo de ventilação mecânica, tempo de permanência na UTI e tempo de permanência no hospital. Então, isso faz parte da boa prática e isso reduz muito o custo com medicamento. Tá aí a farmácia, que não nos deixa mentir. A gente teve muita, a gente ainda lida com desabastecimento com relação a sedativos e bloqueadores neuromusculares. A quinta recomendação da Choosing Wisely UTI, eu passei algumas, como vocês podem ter percebido, é justamente com relação às situações de fim de vida, né? E isso também a gente está desenvolvendo um grupo de cuidados paliativos, um grupo para discutir isso, a gente vai retomar as capacitações nesse sentido, que é justamente para a gente parar e retomar as discussões sobre fim de vida e sobre oferta de tratamentos desproporcionais quando os contextos não parecem ser apropriados para tal. Então, isso é uma recomendação de boas práticas. Esse é o correto, a gente ficar perpetuando cuidados desproporcionais para todos os pacientes, ela é uma estratégia equivocada. E aqui, de novo, só para a gente finalizar, o custo do tratamento fútil também é expressivo. Aqui é um estudo publicado em 2013, é uma corte norte-americana, se eu não me engano, e a estimativa de que o custo médio de um dia de tratamento na UTI de um atendimento fútil fosse de $4.000. A gente sabe que a diária na UTI do SUS custa por volta de R$2.000. Nos Estados Unidos, de acordo com esse estudo, por ano, o tratamento fútil dentro da UTI estava associado a um desperdício de $2.6 milhões. Se para os Estados Unidos isso é impactante, imagina como é que não é para a gente aqui no Brasil. A gente tem a iniciativa da Choosing Wisely para a COVID-19. Quem tiver interesse aqui, foi publicado na Nature em julho de 2021. Basicamente, trata sobre uso de máscara, uso de ambientes ventilados, vacina, uso racional de corticoides, o não uso de tratamentos não baseados em evidência e a gente evitar o excesso de exames de imagem laboratoriais nesses pacientes também. Portanto, a grande mensagem que eu queria deixar, embora eu tenha trazido muito a questão do dinheiro e todos esses procedimentos desnecessários que impactam o nosso sistema de saúde, é que justamente quando a gente economiza de um lado, a gente consegue ajudar mais as pessoas. Se a gente puder alocar melhor esse recurso, são mais pessoas que a gente consegue beneficiar. Então, o que a gente tem que fazer como profissional da saúde que atua à beira do leito? É todo o tratamento, mas somente o tratamento que vai efetivamente beneficiar o paciente. O paciente é o foco do nosso trabalho. Então, eu faço um convite para que a gente desvincule todos esses nossos vieses cognitivos de que a gente, como profissional, precisa se defender de alguma coisa aleatória. Porque muitas vezes esses recursos estão associados à segurança perceptível apenas, à semelhança do colete salva-vidas nos aviões. Eu acho que eu consigo entrar numa aeronave sem colete salva-vidas, queria saber se vocês conseguem. Era isso que eu tinha para dizer, fica aqui o meu e-mail se alguém quiser me pedir algum dos artigos que eu apresentei. Muito obrigada. Vou agradecer, Ana, essa tua exploração desse assunto extremamente relevante, né? E deixar, então, o e-mail da Ana para quem precisar entrar em contato. E relembrando aos participantes, então, quem ainda não deixou o seu e-mail lá no chat, antes de sair, coloca o seu e-mail completo para que nós possamos estar enviando o certificado de vocês. Eu agradeço a presença de todos e até a próxima, então. Que seja tão boa quanto essa. Tchau, tchau!
Tá certo. Desculpa os problemas aí com os slides. Capaz, agora vai dar certo. Normal, tchau, a gente vai gente. Se adaptando. Tchau, tchau. Tchau. Vamos aprender. Tchau, tchau.